Aí, esse é a parada véu da noiva no Dr. Pedrinho aqui, com as churrasqueiras aqui no Dr. Pedrinho, na lanchonete da Vó Nena. Muito bem cuidadinho, muito bacana mesmo, olha só. Isso aqui, ó, um lugar bem legal mesmo para você passar um day use, um final de semana, enfim. Ainda tá sem infraestrutura para chalezinho, né? Mas para acampar dá para acampar. Ó, tem lugar aqui que você pode acampar, ó. Aqui, ó. É um lugar que de repente dá para acampar sim, ó. Que bacana. Ó. Bacana. Aqui é a parte de cima da lanchonete. Melzinho. Ó o Melzinho. Oi, Melzinho. Oi, Melzinho. Olha lá, Melzinha. Melzinha? A Melzinha tá com medo de cair. É, Melzinho, olha que bonitinho. Chavezinho, Melzinho aqui, né, Mel? Mel. Que maravilha. Ó, Melzinha. Ô, lindinha. Olha com o papai. Olha pro papai aqui. Olha, linda. Oi.